galera, aqui fala o Gabriel e hoje estamos aqui para mais um vídeo. E hoje eu não estou sozinho, hoje eu estou com o Ki. E aí, beleza, galerinha? E o que ele vai fazer? O nome do canal dele é... Som Café. Então, oi mais uma vez, galera. Então, eu queria gravar conteúdo de Overwatch, mas eu só tenho um controle. E, gente, se vocês quiserem entrar na mesma plataforma que eu e o Gabizão a gente joga, é só vocês comentarem aqui embaixo que a gente fala qual que é o nosso nome de Xbox, porque a gente joga no Xbox, né, Gabizão? Eu jogo no Nintendo Switch, né? Sério? Uhum. Nossa. Ah, então beleza. Você joga no Nintendo Switch. Mas quem quiser jogar com Som Café aqui, é só comentar aí embaixo. E Que aí eu vou ver e eu vou falar qual que é o meu nome aqui no negócio aqui. E com o Gabizão. É, o Vou Gabizão. falar. E hoje, galera, deixa eu mostrar aqui pra vocês com o que eu tô. Deixa eu mostrar aqui como é que eu tô. Eu tô com um tripé. Ai, meu Deus. Então, se vocês verem... Ah, espera aí, galera. Só deixa eu colocar vocês aqui. Daí eu estou com vocês aqui. Nesse meu tripé que eu não consigo colocar. Galera, espera, eu só vou colocar esse tripé. Bom, galera, voltamos. Eu não consegui finalmente colocar aquilo. E... ele vai estar jogando. Ótimo. E hoje a gente tá fazendo um vídeo, né? Vendo. A gente tá fazendo um vídeo, tipo, fazendo coisas interessantes quando não tem nada pra fazer. Estamos fazendo um vídeo quando não tem nada pra fazer. E aí, tá me gravando, Gabizão? Tô... Então beleza. Aqui ó, vai começar, gente. E começou. Vamos lá. Vamos, gente. Cadê os caras? Se você vê alguém, vocês falam. Opa! Ai, meu Deus do céu. Vocês viram? O cara me matou. Eu vou de gordão sim ou não? Vou de gordão sim ou não, Gabizão? Quê? Vou de gordão sim ou não, Gabizão? Vai. Beleza. Bora. Vamos lá, gente. Ih, eles estão pegando a área. Espera, gente. Ai. Toma. Matei um já. Vamos nessa. Nossa, que isso? Tô muito apelão hoje. Ai. Nossa, gente. Vamos. Eita. Ai, desculpa, gente. Pronto. Cadê, galera? Quero falar. Galera, não esquecendo mais não sei quantas vezes vocês falam. Começo do vídeo, um abraço pra Bela do Rio Grande. E, deixe bastante like nesse vídeo e se inscreva no canal. Galera, já volto.